tá sem bateria. Errou! Tá no campo vermelho. Ótimo, não, mas aí tudo bem, a gente começa de novo. Boa noite a todos, Pedrão Falador, direto aqui do Espaço do Trabalhador PT, agradecendo ao José do Boné, presidente do PT de Cotia, agradecendo por nos ceder o local. Obrigado, José. Boa noite a todos, parabenizar o Pedrão pela iniciativa, sejam bem-vindos. Sandrinha, Cris, Luana, boa entrevista para vocês, sejam bem-vindos. Mais uma vez, boa noite, agradecendo ao José. Obrigado, Sandra, parabéns pela sua votação imensa. Agradeço muito a sua presença e também fico feliz por ter contribuído para você ser eleita. Diz, boa noite. Boa noite para todos. Eu que agradeço a oportunidade, né, Pedrão aí, ao Zé, o pessoal aqui do espaço. Agradeço a oportunidade, tá? Que deixa eu me apresentar. Eu sou a Cintia Regina, né? E fui eleita aí com 1.102 votos e muito feliz, tá? Muito obrigada pela oportunidade. Agora eu apresento Cristiane, né, com 846 votos. Cristiane, parabéns. Fiquei feliz também de você ser eleita, certo? Diz, boa noite. Por você ter vindo, eu agradeço. Boa noite a todos. Boa noite, Pedro. Obrigado pelo espaço, obrigado pelo apoio, obrigado pela força. Agradeço ao espaço, ao Zé do Boné também. Muito obrigado pelo espaço. Eu estou muito feliz e quero agradecer, primeiramente, a Deus e, segundamente, aos 864 eleitores que saíram da sua casa para dar esse voto de confiança da minha pessoa, para que eu consiga continuar esse trabalho que a gente sempre realiza. Também quero agradecer Luana Karen. Luana, cada vez mais eu conheci, boa noite, agradeço. E fico feliz também por ter ajudado você ser eleita, né, com 1.000 e poucos votos. Fico feliz. E também uma boa noite e agradecimento por você estar aqui. Boa noite a todos, inclusive ao Pedrão, um agradecimento ao Zé pela abertura do espaço, né? Agradecer a toda a população de Cotia, que de fato é uma votação bem expressiva, né? 1.169 votos. Isso demonstra que cada vez mais a população está se interessando pelo direito da criança e do adolescente. Então, eu deixo aqui minha saudação, meus agradecimentos e vamos para cima, né? Boa noite mais uma vez, Pedrão Falador, está aqui junto diretamente com vocês e com as três candidatas eleitas pelo Conselho Tutelar, tentando levar também à sociedade e aos munícipes o que é o Conselho Tutelar. Vou para a primeira pergunta para vocês três. Qual a função do Conselho Tutelar? Bom, vou continuar da início aqui, né? O Conselho Tutelar é um órgão, né, autônomo, criado no município. É obrigatório ter, né, importante a gente precisar, que é obrigatório ter esse órgão, né, no município, para garantir trabalhar na defesa dos direitos da criança e do adolescente, né, na qual os conselheiros, cinco conselheiros aqui em Calcaia, são cinco conselheiros em Calcaia, e trabalhamos aí para garantir, né, a prioridade para que esses direitos possam ser efetivados. E quais são esses direitos? Né? Direitos à área da educação, da saúde, do esporte, cultura, lazer, de segurança, né? E qualquer direito que venha a ser violado, né? O conselho tutelar, os conselheiros estão aqui para brigar. Eu falo brigar, é brigar no sentido, né? Fazer essa lei realmente ser cumprida, né? E é um trabalho, é algo muito importante, né? Trabalhar na prioridade. E é isso. Fala, tá, que a gente vai. A Cristiane, então, que é o conselho. Completando, né, a fala da Sandra, o Conselho Tutelar, ele é algo permanente. Ou seja, uma vez que ele foi criado, ele não pode ser extinto. Então, Cotia sempre vai ter o Conselho Tutelar. E isso é muito importante para o município. Por quê? Porque é um município que está preocupado com a garantia de direito para as crianças e os adolescentes. E este órgão, como funciona? Quem viola esses direitos? Né? Muito diferente do que todo mundo acredita, esses direitos, eles são violados
e pelos pais ou responsáveis, pela sociedade em geral e pelo Estado. Porque o Estado também é violador de direitos. Então, quando nega uma vaga de uma escola, por exemplo, de uma unidade de saúde, então assim, o Estado também é violador. E o Conselho está para atuar com todos esses violadores. É, claro que são, tem potências diferentes, né? Existem vários tipos de violações, depois a gente vai deixar para a Luana falar um pouquinho, mas assim, toda violação precisa ser atuada. Seja ela mais simples possível, como a gente está falando, uma vaga de escola, uma vaga de psicólogo, de um pediatra, quanto aos maus tratos mesmo. Né? Uma tortura, uma agressão psicológica, uma agressão sexual. Então, nós fazemos essa atuação com esses órgãos, com esses diretores, com esses responsáveis, ou até mesmo o próprio violador, que pode ser o próprio adolescente. Sim, Cristiane. Luana? Bom, eu acho que meus pais foram muito completos aí, né, no que diz respeito ao que é o órgão do Conselho Tutelar, né, abrangente. E nós, eu acho que mais do que o que é o Conselho Tutelar, é o que é ser o Conselheiro Tutelar. Né? Ser Conselheiro Tutelar atualmente é uma função nobre, uma função instigadora, uma função desafiadora, porque, como a companheira Sandra colocou, nós brigamos o tempo todo. Brigar por garantia de direito, brigar pelo que já está na lei, pelo que já diz a Constituição Federal, que é um direito, é muito complicado. Mas quando nós colocamos nosso nome à disposição, é justamente porque nós não temos esse temor. Né? Então a gente está aqui pela bandeira, pela causa, porque nós acreditamos que nossas crianças e nossos adolescentes merecem e são dignos do que aquilo que o ECA diz que é direito dessas crianças. Olha, Luana, você falando no ECA, eu tive uma pergunta de uma pessoa e a pessoa me perguntou o que é o ECA. Acho que vai falar aqui do ECA, mas eu já queria que você dissesse para mim o que é o ECA. O ECA é uma das leis mais bonitas e uma das maiores leis que tem dentro da Constituição Federal. Né? Muito antigamente, eu acho que isso vai ficar bem extenso até, mas muito antigamente tratavam-se os adolescentes, os infantes, não como sujeitos de direito, mas apenas como sujeitos. Então, o ECA vem para dar direito a essas crianças, a esses adolescentes, para que eles sejam vistos na sociedade como sujeitos de direito. Tem direito e tem deveres, como os adultos. Os adultos têm o direito ao voto. Antigamente tínhamos a FEBEM, tínhamos a Roda da Vida, né? Tínhamos. Mas o que? Código de menores, né? Código de menores. Né? Então, assim, precisou-se de uma movimentação muito grande para que se fosse de fato criado o ECA. E o ECA é muito bonito porque ele foi criado pela própria população. Então, foi a junção de pessoas que levaram esses documentos até Brasília para que de fato fosse oficializado e que era dever ter um documento e uma lei que fosse pragmática e que de fato defenderia o direito da criança e do adolescente. Obrigado. E ECA o ECA é uma sigla, né? É. E é o Estatuto da Criança e do Adolescente. Então, a gente usa a ECA, que inclusive teve até um estudo. Porque tentar mudar isso, porque ECA dá a entender de ser uma coisa nojenta, de ser uma coisa inferior. Não sei como está esses estudos, essa lei, mas significa o Estatuto da Criança e do Adolescente. Obrigado. Deixa eu aproveitar e complementar. Ela falou ECA, realmente, ainda é que se fala ECA, para não falar ECA, né? Há quem fala ECA para não ficar sabe. Essa frase. Dando continuidade aqui, agradeço essa primeira rodada de pergunta, foi muito bom, gostei. Indo para a segunda pergunta, quais o desafio que essa nova gestão irá confrontar? Essa eleição foi muito atípica aqui no nosso município, porque Não cortando a sua fala,
mas dizer que foi muito boicotado por ser um domingo chuvoso, domingo, né? E teve mais de 25 mil eleitores indo para a UNA, não teve? Foram 5 mil. 5 mil? 5 mil. Então, eu achava que era mais. 17 mil votos, né? 17 mil votos. Ó, 17 mil votos. Eu estimava aí... Não, é 5 mil, porque eu poderia ter 5. Sim, ah, mas tudo bem, mas foi muita gente. Foi 17 mil. Então, apesar da expressividade dos eleitores indo à urna num domingo chuvoso, eu acredito que ainda falta muito mais ainda interesse da população. Porque é muito fácil a gente se revoltar com os crimes que acontecem na televisão e não acreditar que esses crimes bárbaros acontecem do nosso lado, com o nosso vizinho, na nossa frente, com os nossos parentes, dentro das nossas próprias famílias. Então, assim, 5 mil eleitores indo às urnas por uma causa tão importante que as nossas crianças, nossos adolescentes, dentro de um município que tem quase 286 mil habitantes, então eu acho que a conscientização precisa ser muito mais abrangente. Deixo aqui já um fiasco para o nosso município, porque eu acredito que a gente precisa desmistificar o que, que é o Conselho Tutelar. Não é um órgão político. O Conselho Tutelar está aqui para fazer garantia de direito para o seu, para o meu, para os nossos filhos e para as nossas crianças. É um dever meu, seu e de toda a sociedade. Então, é muito importante que toda eleição de Conselho Tutelar, que as pessoas vão até as urnas exercer sua cidadania em favor da vida mesmo, de fato, de nossas crianças e nossos adolescentes. E foi uma eleição muito diferente, né, no nosso município, justamente porque de 10 conselheiros que estavam em atuação, 8 concorreram e somente 3 ficaram. Né, que conseguiram ser reeleitas. Então, vai vir muitos novos conselheiros e, infelizmente, não tem um preparo para esses conselheiros. Né? Eles nem vão ter, aí, talvez, um curso, um dia de palestra, um dia de curso, e vai aprender a raça, assim como foi conosco. Então, assim, nós aprendemos o que nós sabemos hoje na raça. E, então, assim, eu acho que o maior desafio é esse. Conseguir passar para os que estão entrando, não conheço, não sei ainda, mas assim, a importância de trabalhar no colegiado. Porque o Conselho Tutelar, ele é um órgão que só tem validade as suas ações se as ações forem feitas em colegiado. Um conselheiro sozinho, ele não tem poder. Ele não consegue fazer as coisas. Então, o colegiado precisa ser unido. Por quê? Porque várias pessoas atacam. Várias pessoas jogam pedra no teto que é de vidro, tentando quebrar, mas não conhecem as dificuldades que tem aqui embaixo. Então, assim, se nós estivermos desunidos, a gente se quebra. Então, a gente precisa estar forte, estar unido. Eu acho que a Sandra ainda vai ter essa dificuldade maior do que a gente, que era para ficar aqui em Cotia com 4 conselheiros novos. Lá em Calcaia, a Luana, vai chegar mais 3 conselheiros. E eu acho que o maior desafio agora é passar a importância de defender bandeira, passar que lá é um setor laico, não temos religião, não temos política, não temos partido, não temos. A nossa bandeira é defender direitos de crianças e adolescentes. E precisa, a quem chega precisa entender muito bem isso, para fazer um trabalho com excelência e com qualidade. Como a Luana falou, né? Foi uma eleição bem cerrada, eu falo, foi uma das eleições mais difíceis que, né, que eu participei, eu falo porque eu já estou, né? Não vou falar muito da tua questão de responsabilidade, mas estou na minha quinta gestão, né? Então eu digo que foi uma eleição bem difícil mesmo. E eu acredito que vai ser daí para pior, no sentido assim, concorrência, né? E assim, eu acredito também que precisa os responsáveis, o IBCA, o Conselho Tutelar, não só o Conselho, porque isso aí é obrigação de todos, né? Do poder público, divulgar mais o trabalho do Conselho Tutelar, quando houver a eleição, que está no processo, divulgar mais. Nós tivemos aqui uma faixa, né? No centro, acho que teve menos lá, em Calcaia, então acho que precisa, né? Ampliar mais essa divulgação. E referente aos desafios, né, como a colega falou, eu aqui fui eleita, né, só eu, no Conselho Tutelar,
fantástico, chegando aí quatro colegas novos, né? Então vai ser um desafio muito grande para mim, quanto conselheira, porque eu vou estar no dia a dia. É, acreditamos que vamos ter um curso de capacitação, que deve ter, né, um curso de capacitação, para preparar não só as novas que estão entrando, mas nós também, né? Porque nós temos que estar todo momento tá se aperfeiçoando, aprendendo, se preparando das diversidades que a gente vai encontrar, né? E eu também tenho os desafios que eu falo que é o desafio da rede de proteção. O conselho é móvel que trabalha com uma rede de proteção. Então, se a gente tiver todo mundo numa só, né, afinada, uma comunicação, um só objetivo, vai fluir. Né? Mas está precisando ainda esse trabalho ser firmado, ser fortalecido na rede, as pessoas, né, a rede de proteção, quando eu falo a rede, é todos que estão envolvidos com o trabalho com a criança e adolescente. Entender qual é a função de cada um, qual é o papel de cada um aqui, né, na sociedade. Né? E tirar um pouco, né, a mira do conselho tutelar, criança, adolescente, conselho. Não, o conselho é logo, mas que a gente trabalha em rede, em parceria. Então, o desafio é contínuo, sempre esse, fazer a população e a rede, a proteção entender qual é o papel de cada um, qual é a função de cada um para garantir esses direitos. Eu agradeço, mas dando continuidade, vou para a terceira pergunta. Quais são os serviços que o conselho tutelar deve fazer na rede? O serviço do conselho tutelar é garantia de direito, né? Então, quando chega lá para nós alguma violação desse direito de uma criança ou de um adolescente, nós requisitamos serviços para a rede. Então, vou dar um exemplo novamente aqui, uma criança que está sem escola e foi negada a vaga da escola para ela. A mãe foi até a escola e falou que não tinha. Qual que é o procedimento? Né? Então, o maior serviço que é prestado no Conselho Tutelar é garantia de direito. Então, e direitos são vários, viu? De várias formas diferentes. Então, quando chega lá, a mãe vai até a escola, depois ela tem que, primeiro, esgotar todas as tentativas, assim como o Estado também. Então, ela vai lá na escola, teve a negativa. Aí ela vai, quando tem que procurar a Secretaria da Educação, teve a negativa. Aí sim, ela vem para o Conselho Tutelar. Que aí a gente consegue. Fez todas essas tentativas, aí ela vem para o Conselho Tutelar e a gente consegue fazer a requisição. Então, nós fazemos requisições e solicitações de serviço para a rede. Tá? Ou a alguém de segurança do serviço atendimento. É rede de apoio. É, isso que a Cris falou, né? Na verdade, o Conselho Tutelar, é importante a gente frisar muito, o Conselho, ele requisita, né? Ele não executa o serviço público. E às vezes tem essa falha da rede, não só da rede, mas da população como um todo, né? O Conselho, por isso que fala assim, o Conselho não fez nada, mas o Conselho, ele vai requisitar. E qual é o trabalho do papel do Conselho? Que a Cris falou, né? Foi lá, foi negado, ele vai lá, requisita a vaga, e aí ele não teve a solicitação atendida, né, a requisição atendida, ele vai partir para uma outra instância. Né, e qual é a outra instância? É a Justiça, o Ministério Público, ele pode também trabalhar em parceria. Né? Então, deixar bem claro qual é o trabalho do Conselho, é requisitar e fiscalizar. É fiscalizar para ver se aquele órgão que o Conselho requisitou, que seja vaga na escola, seja o atendimento no CREAS, no CAPES, fiscalizar para ver se aquele órgão está realmente atendendo aquela família. E aí também fiscalizar a família se ela está indo, né, nesse acompanhamento, né, nesse encaminhamento na qual você está. Novamente, eu acredito que as colegas foram muito, né, bem na explanação dela. E acredito que isso talvez seja uma das maiores nossas dificuldades do entendimento da população. Porque, na verdade, ninguém faz questão também de distorcer o que a população acredita que é. Né? Então, falar que o Conselho não fez nada é muito mais fácil do que a gente falar que são outras instâncias que estão falhando. Né? Como as colegas bem colocou, o Conselho ele não consegue caminhar sozinho. Se não tiver a rede de proteção, a rede de garantia funcionando, lembrando que todas as nossas requisições são tidas como prioridade. Resta a pergunta que, se o município trata as nossas requisições como prioridade, uma vez que tratamos de criança e adolescente com direitos já violados, né? Então, eu acredito, e já pegando um gancho até mesmo da outra pergunta do Pedrão,
que o desafio talvez vai ser aí, porque os conselheiros que estão têm muito gás e os conselheiros que vão entrar têm que entrar com muito gás também, justamente para enfatizar mais ainda essa briga e demonstrar muito mais ainda para a população que nós precisamos estar muito mais próximo deles. Não é simplesmente quando a escola atua por evasão escolar, mas é quando eles precisam de algum direito e que o Estado ou o município viola negando. E é para isso que o Conselho Tutelar está aqui, é para garantir o direito da criança e do adolescente, como a Cristiane bem colocou, seja ele violado pelo Estado, pelo município ou pelos próprios responsáveis. Parabéns, parabéns. Obrigado por vocês, a pergunta está... Resposta legal, diz que já. E eu queria te completar a fala da Luana, que ela falou assim, vai chegar com muito gás, né? E chegam, todos chegam com gás, de querer fazer, de querer fazer acontecer. Mas vamos usar esse gás com sabedoria. Por quê? Porque não é tudo que o conselheiro, não é tudo que, da forma que... Quando eu entrei nova, também não sabia, né? As meninas também foram assim. Então, assim, eu acho que vai fazer muitas coisas, mas não é de nossa atribuição. Um dos maiores fatores que o pessoal traz muito é o assistencialismo. O conselho tutelar não faz assistencialismo. Quem faz assistencialismo é classe. Né? Então, assim, a pessoa, eles chegam com muito gás, vai até ir atrás de cesta básica. Gente, não é nossa função. Né? Então, assim, nós trabalhamos na garantia de direito. Então, cada órgão, como a Santa falou muito bem, eu acho que tem que ter uma pergunta sobre isso, a gente vai falar mais um pouquinho, mas a rede precisa trabalhar de uma forma muito sincronizada. Né? Nós somos um levou do outro. Né? Então, é um ciclo. Passa por várias áreas e volta. Então, cada um tem que ter seu papel. Não adianta o conselho requisitar o serviço e o órgão que recebeu engavetar. Aí nós não vamos fazer a proteção de garantia. Pode cobrar, né? Devemos. E também é um dos nossos papéis. Então, assim, você requisita, mas você tem que dar acompanhamento. Resolveu ou não resolveu? Se não resolveu, você faz de novo, reitera esse pedido. Reiterou ou não conseguiu, encaminha para o Ministério Público. E, por último, temos representação judicial. Então, assim, tem procedimentos a ser feito. E parece ser pouco. Mas, no montante, é bastante trabalho. Então, porque você encaminha, você não está encaminhando um pedido, né? Da filha da Luana, da filha da Santa. Não. Né? Nós estamos falando de todas as crianças do município. E precisamos muito, né? Precisamos muito de apoio. Tem muitas crianças que não vai para a escola, que nem eu vejo o trabalho aí, que as crianças hoje estão falando, ah, eu não quero ir, então eu não quero ir para a escola, porque não sei o quê, mas não consegue falar para a mãe o que está acontecendo com ela na escola. Elas não conseguem, e a mãe também não consegue ter essa ajuda para saber, porque eu tenho aí mães aí que estão sofrendo com isso, certo? Vocês podem me dizer uma palavrinha disso aí? Com certeza, e é um assunto assim, extremamente importante. Porque o que acontece? Todo mundo fala assim, ah, eu não corrijo mais o meu filho porque vocês vieram tirar a minha autoridade dentro de casa. Ah, eu não posso corrigir meu filho. Ah, eu não posso ter autoridade sobre o meu filho porque eu consigo tirar bate na minha porta e ele cobrar. E, gente, é totalmente o oposto disso. Nós estamos justamente para que os pais cumpra sua autoridade, ensine seus filhos. Então, hoje, o mundo está doente. Por quê? Porque estão terceirizando tudo. Então, assim, pais não querem educar seus filhos, pai tem medo de educar seus filhos, quer terceirizar para a escola, para o conselho tutelar, para os órgãos, isso é errado. Educação dentro de casa, educação dentro de berço. Eles vão para a escola para adquirir conhecimento. Dando continuidade aqui no nosso bate-papo com as conselheiras, vou para a quarta pergunta. Qual a importância da articulação de rede para o Conselho Tutelar? Pois é, boa pergunta. Pergunta boa. É importante, né, Fernanda? Já falei assim agora há pouco, a rede de proteção, né? O Conselho Tutelar não trabalha sozinho, trabalhamos em rede de proteção.
precisamos se fortalecer. Acho que nós temos, na gestão passada, né? Nós já chegamos melhor ainda, com sempre a rede, em reuniões, participando, conversando de casos, acho que deu muito certo. Depois veio a pandemia e realmente dispersou um pouco, e a gente sentiu a rede de proteção do conselho um pouco mais, né, mais longe, e sentimos também o que aconteceu, né, o retorno disso, né, que não foi bacana. E aí esperamos que essa articulação venha fortalecer, porque é de grande importância, vem mais ganhar as nossas crianças e nossos adolescentes, né, para a gente possa estar exercendo nosso trabalho, realmente garantindo com eficaz, né, o trabalho e a prioridade dos atendimentos. Então a articulação do conselho e a rede é de suma importância, né? Precisa acontecer e fluir, né? Esse é um dos pontos mais importantes a se falar, porque como já foi falado anteriormente, nós não trabalhamos sozinhos, nós somos rede, vida. Então, a gente precisa, a rede, quando nós falamos em rede, nós estamos falando da saúde, da educação, do lazer, do esporte, da segurança pública. Então, assim, todos os órgãos, nós precisamos deles. Então, nós lutamos e precisamos desse retorno. Porque quem faz garantir os direitos são eles. Nós só requisitamos e damos a direção. E precisamos dessa resposta. Claro que tem muitas ações que nós estamos na rua, no dia a dia, todo momento também. Tem a atuação muito na rua. Porém, 90% deveria ser nessas requisições, nessa articulação de rede, nas discussões de casos. Porque quando é muito frio você eu pegar um documento, fazer uma requisição do serviço, protocolar e encaminhar. Aí, para onde foi isso? Então, eu sempre fui a favor da comunicação da rede. Não adianta só eu encaminhar, eu preciso ligar lá e falar. Que é diferente quando você fala assim: oi, Pedro, tudo bem? Eu sou a Cris do Conselho. Você consegue ver aquela solicitação que eu te encaminhei? É diferente, porque quando chega lá, você olha, não sabe qual é a urgência do caso. Não sabe o que é. Todos, como a Luana falou, todos os nossos encaminhamentos deveriam ser prioridade. Não é. E a gente sabe que tem um caso ou outro que a gente tem que falar: olha, Pedro, esse caso eu preciso que você atenda com muita urgência mesmo. Então, assim, a gente precisa ter essa dinâmica, a gente precisa ter essa companhia de órgão com o outro, essa parceria, porque só quem ganha é o município, são as crianças. Eu costumo dizer que a gente sofre com a fragmentação da rede, né? A fragmentação da rede é a falta do oxigênio de trabalho e o combustível do conselho tutelar. Porque como as meninas bem colocou, nós somos órgão requisitadores de serviço. Se nós requisitamos esse serviço e nós não temos uma devolutiva e continuamos com o trabalho estagnado, parado, e a gente não sabe para onde mais direcionar, então, se não tem essa articulação de rede, engessa-se o trabalho do conselho tutelar. E eu acredito que, virando as costas para qualquer requisitação de qualquer conselheiro tutelar, a rede está virando as costas para a criança. Porque nós não estamos fazendo requisitação para a persona, nós estamos fazendo requisitação em favor da vida daquela criança. Então, quando eu peço um psicólogo, eu não estou pedindo para mim. Eu estou pedindo para uma criança que muitas vezes está se mutilando, que muitas vezes está com o ideal suicida, que muitas vezes está com depressão, que não está conseguindo ir para a escola, não está conseguindo ter o desenvolvimento saudável e harmonioso, como diz o ECA. Então, quando nós não temos esse alinhamento de fluxo, seja por birra, porque tem essas questões de que as pessoas não veem o conselho tutelar com bons olhos, dizem por aí que o conselho tutelar, com perdão da palavra, caça pelo em ovo. Então, eles acreditam que a criança está super bem, que não tem necessidade de a gente requisitar um psicólogo para aquela criança. Então, assim, o conselheiro que está ali, acompanhando a pasta, acompanhando a família, que vive na pele, que vai na casa daquela família. Então, a gente não fica perdendo tempo na frente do computador para não se fazer nada. A gente está ali para brigar, para fazer com que de fato seja cumprido o que a lei determina.
Então, o alinhamento da rede é primordial. E mais do que isso, alinhar a rede é respeitar os conselheiros tutelares, é respeitar as nossas crianças, nossos adolescentes do nosso município. E é o que falta, é o respeito para que os profissionais conselheiros tutelares consigam fazer a sua atuação com primazia. Ótimo, parabéns. E é muito importante entender a rede, entender cada um faz. Porque senão ela nunca vai funcionar. Nós somos uma engrenagem, umas que são pequenininhas, já alguém já viu a engrenagem, acho que todo mundo já sabe, né? São aqueles círculos cheios de gravura, e tem uma menor, uma maior, outra mais ou menos, uma média, e aquilo ali é uma interligada na outra. E para girar e para funcionar todo um relógio, uma máquina, eles precisam, todos giram. Desculpa. Né? Uma é maior, talvez de pouco menos, a menor talvez por ser pequenininha gira um pouco mais, mas precisa fazer esse giro, né? E só que assim, cada um tem que saber a importância do seu trabalho. E não terceirizar, e não passar para o outro, e não depender que o outro faça. Então, cada órgão competente, cada um tem que fazer, saber fazer a sua parte. Né? Porque, às vezes, tem casos, coisas que não são de conselho tutelar, porque não tem violação de direito, mas está envolvido criança, mas o conselho tutelar tem que acompanhar. Então, assim, não é tudo que está envolvido criança que o conselho acompanha. Precisa ter a violação do direito. O conselho tutelar atua na violação de direito. O que eu acho importante, né? Nós já comentamos em outras situações, outras reuniões. Na verdade, a capacitação, eu acredito que não é apenas só para os conselheiros. Eu acredito que a capacitação deve ser também para a rede de proteção. Né? Não adianta nós estarmos sabendo o que nós estamos fazendo, que o ECA pega diz, a gente vai lá colocar na prática, porém, se a rede de proteção não tiver essa consciência, não tiver esse preparo, não tiver essa capacitação, ele vai acontecer, infelizmente, vem acontecendo, né? Vai ficando ali parado, não vai ter aquela importância, e aí a gente não consegue ter aquela prioridade absoluta. Então, o que está faltando hoje é se colocar, né, uma preocupação assim, pela rede, a prioridade absoluta, isso eu falo como um todo geral, né? Com todos os órgãos. Então, isso é importante. Como vocês pretendem ter uma boa relação com os outros serviços e assim fortalecer a rede? Eu acredito que, assim, nessa gestão, né, que eu fiz parte, na próxima gestão que estarei fazendo parte também, eu acredito que é trazer eles mais perto, fazer com que eles entendam de fato o que é o conselho tutelar. O que é o órgão, o que é o papel dos conselheiros e fazer com que eles entendam que nós somos um órgão requisitador e que precisamos dessa prioridade dentro de todos os serviços, seja dentro da delegacia, seja dentro dos hospitais, seja dentro do serviço de assistência social, do serviço de habitação, dentro do judiciário, dentro da promotoria pública, é fazer este alinhamento. E eu acredito que, de primeiro momento de tudo, como a senhora bem colocou, para a gente se alinhar, a gente precisa sentar e conversar. E que não pode ter, deixar o egocentrismo tomar conta. Não é porque o conselho tutelar vai chamar uma reunião que o CRAS, o CREAS, o desenvolvimento social, com que a habitação não vai fazer parte, porque acha que não é da alçada deles. Todos aqueles que estão ali dizendo que é direito da criança e do adolescente ter, tem que fazer parte da reunião, justamente para ter esse alinhamento de fluxo. Ela colocou muito bem. Foi o que eu falei, né, da fala, porque precisa de água. Isso não dorme nada. É tudo bem importante, faz parte do procedimento para a efetivação do serviço bem prestado. Mas precisa ter de água. Então, assim, o nosso conceito, né, eu da Lani, quase certeza, não conversei com a Sandra, mas tenho quase certeza que ela concorda, é que mesmo novo agora que vai chegar com essas novas pessoas, que a gente começa a alinhar desde o início as reuniões. Então vamos alinhar reuniões com os órgãos, vamos colocar como vai ser, se cada 6 meses vai ter uma reunião, se todo mês vai ter uma reunião, são de casos rápidos, para poder desandar, para as pessoas conhecerem, poder falar assim, olha, vamos fazer junto?
que está pedindo não é para ela. A Luana está pedindo não é para ela. Então nós estamos pedindo para as crianças que muitas das vezes os pais não sabem como chegar até onde a gente chegou. Então assim, eles não sabem que tem ali uma pessoa responsável por uma vaga. Eles não sabem que tem uma pessoa ali que registrou um boletim de violência. Ele não sabe que tem aquela pessoa. Então, nós orientamos e nós somos o caminho para chegar. A maçã tem essa dificuldade, ela não conhece, e nós somos o caminho para orientar, para falar de que forma ele vai complicar. As colegas já falaram tudo, né? Acho que eu já falei um pouquinho da rede de proteção. E a segunda fase da rede de proteção é se unir à questão das reuniões. Antigamente até tínhamos reuniões, não sei se vocês pegaram pela nossa gestão, acho que vocês conseguiram pegar, né? É uma reunião mensal, a saúde, CRAS, CRES, mas com o passar do tempo vai se esquecendo, né? Acho que as pessoas. Eu sei que é difícil, não só para o conselho, esse trabalho, porque a gente precisa ter de recursos, né? E assim, tá, é para todos nós ter essa dificuldade. Mas aí é buscar esse fortalecimento da rede de proteção e assim, e da formulação de políticas públicas também. Quando se fala assim, a gente não tem recurso, a gente está, muitos conselheiros que já estão saindo, já estão cansados. Eles falam assim, o cansaço não vem só do trabalho, né, que é árduo, mas vem também do esgotamento de não ter ainda, né, aqui em Cotia, né, digo aqui porque a gente faz o nosso trabalho, uma rede de proteção, não só a rede, falam recursos para o nosso recurso, para o nosso trabalho, né, é uma valorização. Então eu falo muito como um todo. E aí fica realmente exaustivo e cansativo, mas essa reuniões, ela vai voltar a acontecer, porque a gente vai estar trazendo isso, que é importante, e fortalecendo, né? Não só a rede, quando a gente fala a rede, a gente não buscar o Ministério Público, o Judiciário, que também faz parte da rede, né? Então, eu querendo fazer mais um, não assim, debatendo muito, mas é o seguinte, é a questão que a rede, é que eu entendi agora, a polícia, então tem que ter alguém da polícia vindo fazendo, trabalhando junto, conjunto com vocês, Ministério Público, eu acho que é tudo isso, né? Isso. Tudo precisa ser desenhado. Legal, obrigado. Quero agradecer Luana, Cris, Sandra, né? Donizete, que também está acompanhando nós aqui, obrigado, Donizete. E pedir a todos que estiverem vendo esse vídeo, e vá até o final, ouve as meninas, as mulheres que estão aqui presentes, que tiveram um voto com você, se você conseguiu votar em algumas delas, dá uma força, vai ao like, faz comentários e também se inscreva no sininho. Vai lá, Pedrão Falador, canal do Pedrão Falador pedindo essa ajuda. Vamos, vocês terminando. Eu gostaria de agradecer o espaço mais uma vez e gostaria de deixar um recado. O Conselho Tutelar, ele só atua na violação do direito, só que ele precisa ser notificado. Então, assim, é importante passar aqui para todos os canais de denúncia. Então, façam sim a denúncia. Hoje nós temos uma lei nova que diz o seguinte, é dever da comunidade, da população, de todos, fazer a proteção das crianças. E como que a gente faz essa proteção? Se você presencia qualquer violação de direito, faça a denúncia. Ela é anônima, você não precisa se comprometer. E você, se você não fizer e for comprovado que você não fez, você pode responder ainda por conivência. Então, assim, vamos ajudar, né, crianças que estão sofrendo, vamos fazer as denúncias, vamos. E quais são os canais? Você pode ligar na própria sede do Conselho Tutelar. Aqui, então, CAE 4242010, em Cotia. 4733549. Você pode fazer via de 100, ficar o número 100zinho lá, que cai lá no Direitos Humanos, super segura, seu nome não aparece. Ou pode ir até uma sede do Conselho Tutelar e fazer a denúncia diretamente lá. Então, assim, fica a dica, não deixe nenhuma criança sofrendo e vamos salvar vidas. Bom, primeiramente, obrigado pelo espaço concedido, né, a abertura do canal para falar de um assunto tão importante, que é o Conselho Tutelar, que é a vida de nossas crianças e nossos adolescentes. Um grande abraço a todos, fiquem com Deus e muito obrigado novamente pelo voto de confiança e que a gente consiga, neste novo mandato aí, seguir com muita luz, com muito discernimento e com muita força. Ah.
também quero aqui agradecer, né, ao Pedrão aqui pela oportunidade, por ter me apoiado aí no último. Valeu, ajuda bastante. Ao espaço, ao Zé, né, que está ali nesse espaço com a gente. Falar um pouco do trabalho do conselho, tão importante, né, mas muito pouco falado. Gente, muito obrigada. Só quero aqui falar rapidinho no telefone do conselho, 4703-5813. Tá bom? Obrigada, um abraço. Eu agradeço, obrigado mesmo. Parabéns para vocês e um bom trabalho.